time God wants to do something, toda vez que Deus quer fazer algo, He starts with purpose. Ele começa com um propósito. The purpose of God, o propósito de Deus, is bigger than everything. É maior que qualquer coisa. Sometimes your simple obedience, apenas sua obediência simples, is going to change your destiny. Pode mudar seu destino. Obedience can accomplish what your faith cannot Mas accomplish. Às vezes sua obediência faz cumprir aquilo que sua fé não alcança.